Fazendo aqui um show de abertura, um show de uma grande cantora que você não tem a oportunidade de ouvir hoje à noite, Margarete Áquila, João Cristão. Tá? Então, vamos... logo depois do grupo, vamos ter o show da Margarete, tá bom? Obrigado.
carinhoso. Thank you.
tema do Miles Davis chamado For, arranjo do grande amigo meu, Maurício Souza. O carinhoso arranjo do. É muito pichinha, né? Arranjo do Dura do Recife. Agora vamos tocar para vocês Sina de Javan. Arranjo do Ricardo Gina aqui, ó. Thank you.
chama agora aqui a cozinha para fazer com a gente aqui. O Gair, piano. Vini, bateria. Alô, guitarra. Luiz Carlos. Está com os trombones aqui, ó. O Emerson, o trombone. Miguel. Ricardo Gil. E Júlio Domingos. Deixa eu deixar um recado aqui. Foram todos meus alunos. Todos eles. E aqui de frente depois, todos meus alunos também. É um prazer ter esse pessoal comigo aqui. Nossa, pode ser nosso. Então, mas horrível.
pegar a nossa parte aqui agora, vou fazer um tema de um amigo meu, Rubinho Antunes, trompetista, escreveu uma música de composição e arranjo dele, chama Pica-Pau. Apresentado pelo Valber, não apresentei ainda. Valber Pombon. Thank you.
Obrigado. Boa noite. Boa noite a todos, a todas. É um prazer recebê-los aqui. Muito obrigado porque vocês escolheram estar conosco essa noite. E logo de cara, eu quero chamar um grande amigo, um grande convidado. Essa transmissão tem como a gente baixar o volume dele? Aí, obrigado. E eu quero chamar já um grande convidado, um grande amigo nosso, um grande parceiro, um grande músico, um grande arranjador. Foi o primeiro pianista dessa banda Salada Mista, e eu já explico já o que é a Quinta Mista para você que está vindo a primeira vez. Mas eu quero começar com música. Antes de chamar o nosso convidado, eu quero agradecer imensamente ao professor Dir pelo grupo de trombones, pelo trabalho que você faz, por todos esses alunos, hoje colegas de trabalho. Parabéns
Parabéns, porque dessa forma a sua arte, através da vida deles, continua. Essa é uma das missões do professor, né? E do grande músico que você é. Queria que vocês recebessem o professor Valdir. Que privilégio ter o professor Valdir nesse trabalho. E quero chamar o nosso convidado aqui hoje à noite, João Cristal. Que privilégio. Que privilégio ter você aqui. João, além de um grande instrumentista, um grande arranjador, um grande músico, é o arranjador dessa primeira música que a gente vai tocar, que chama Bai Frevo, que durante anos foi o hino oficial da Big Band da Fundação das Artes. E hoje, que privilégio poder tocar esse arranjo com o próprio compositor. Thank you.
casa bonita que está hoje, gente. Que beleza ver a casa daqui. Quinta mista. Vamos falar o que é a quinta mista. Quinta mista é uma forma da gente celebrar os 48 anos que a Salada Mista está completando esse ano. Esse é um trabalho que começou lá em 1975, aproximadamente, com o nosso grande maestro e músico, Hamilton Godoy, o Tuca, que começou, teve essa iniciativa de começar a trazer a prática em grupo para um grupo de alunos da Fundação das Artes São Caetano do Sul. E ali começou esse trabalho. Né? Ali os alunos eles começaram a se juntar, os professores indicavam os alunos para que pudessem participar da prática de grupo. E tal foi a surpresa dele, que quando ele fez o primeiro encontro, ele viu que tinha alunos, tanto que alunos que faziam música erudita, alunos que faziam música popular. E na hora que ele olhou aquela quantidade de alunos chegando, ele falou: nossa, isso daqui é uma salada mista. O que eu vou fazer com isso? E aí ficou o nome Salada Mista, e o Salada Mista foi o primeiro grupo onde os alunos tinham oportunidade de praticar a música instrumental. Dali, eles eram direcionados para outros organismos da escola, ou para a orquestra jovem, ou para a Big Band. Né? E há exatamente 10 anos atrás, quando eu reassumi a banda, que eu fiz a primeira convocação dos alunos, eu comecei a olhar, um foi falando: ah, eu toco trompa, eu toco clarinete, eu toco tuba, eu toco percussão sinfônica, eu toco saxofone, eu toco bateria, eu toco... Eu olhei para aquilo e falei: nossa, a Salada Mista de novo está aqui. E aí a gente começou um grande trabalho, tem sido um desafio para nós, e a gente agradece muito esses professores e músicos que nos antecederam e que fizeram história e ainda fazem parte da nossa história, nos ensinando de tantas outras formas. E que privilégio ter aqui o primeiro pianista da Salada Mista, né? Foi o primeiro piano, foi um dos... Um dos primeiros alunos a chegar por lá e se deparar com essa situação, né, João? Com certeza. E, enfim, esse Quinta Mista, essa programação acontece toda a primeira quinta de cada mês. Especialmente, no próximo mês, a gente vai fazer na segunda, por conta do feriado. Há uma movimentação muito grande aqui na cidade, então vamos deixar para o dia 14. Aliás, se você não segue ainda a Salada Mista, é uma boa oportunidade para você fazer isso agora. Entra aí no Instagram, segue a gente lá, curte, fala para a gente o que você acha dessa programação. O que você está achando dessa apresentação de hoje. E eu quero, de uma forma muito especial, chamar a nossa convidada. E eu fiquei muito contente, muito emocionado ali na coxia, porque nós estávamos conversando, e que bacana, eu não sabia dessa informação. Ela foi prata da casa, ela foi aluna da Fundação das Artes, e, sem mais, eu quero chamar a nossa grande convidada hoje, Margarete Áquila. Boa noite! Galera tá animada, hein? Pena que não dá para abrir todas as portas para o pessoal que ficou lá fora, né? Fiquei com dó. Mas, enfim, é uma noite especial. Agradeço demais o Gair, agradeço demais João Cristal, agradeço demais toda essa galera linda aqui que toca, que arrasa. E nós sabemos que a arte tem uma função importantíssima na nossa vida. Trazer a estética, a beleza, lembrar para a gente... Lembrar daquele paraíso que nós esquecemos que está dentro de nós. Vocês viram a beleza que tem aqui, né, do Valdir, do professor, da turma de trombone, não é lindo? Então, essa é a grande função da arte. E nós vamos abrir, começando com Milton Nascimento e Fernando Brandt. Vocês sabem muito bem sobre encontros e despedidas.
Sabem dessa história importantíssima de sabermos, né? Para quem é daqui da turma, sabe do mundo de lá. Tem gente que está aqui, mas não quer estar aqui. Tem gente que está lá, mas não quer ficar lá, quer vir para cá. Então, nós estamos sempre como passageiros, né? Então, que possamos curtir aí essa belíssima obra. Mande notícias do mundo de lá, diz quem fica. Me dê um abraço, venha me apertar. Tô chegando, coisa que gosto é poder partir sem ter planos. Melhor ainda é poder voltar. Todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem, quer voltar, tem gente que vai, quer ficar. Tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir são só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar. É vida. Tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem, quer voltar. Tem gente que vai, quer ficar. Tem gente que veio só olhar. Tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir são só dois lados da mesma viagem. O trem que chega, a hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida. É a vida. La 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 la.
Viva essa bela vida. Muito bem. Como não podia deixar de faltar, Tom Jobim, Dolores Duran, fazendo músicas belíssimas para a gente nunca esquecer. E olha que essa já é antiga. A Dolores falou para o Tom Jobim, quando ela fez a letra, que na verdade quem ia fazer essa letra era o Chico Buarque. Mas aí a Dolores falou, posso fazer a letra para essa melodia? E o Tom falou, ok, pode fazer. E ela escreveu, Por Causa de Você. E quando ela escreveu, ela deu para o Tom e falou, olha, se você não gostar, é covardia. Então, essa é mais Estrada do Sol. Thank you.
de manhã. Vem o sol, mais os pingos da chuva que ontem caiu. Ainda estão a brilhar, ainda estão a dançar. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. O sol, o sol, o sol. E na tua vida, vocês sabem que o papel do maestro é essencial nisso tudo, né? Você sabe, sabe? É, na verdade, ele consegue concatenar esse monte de ideias, de monte de notas musicais que tem aqui. E vocês veem como é brilhante, né? A dinâmica, o crescendo. Cada hora entra uma coisa no seu lugar. Na verdade, essa é a função da nossa vida, não é? As coisas entram cada uma no seu lugar, na sua ordem. Isso é uma vida harmônica. Está aí a orquestra. Parabéns, Ogair. Parabéns a todos vocês. Agora eu quero falar um papo reto. Quem aqui já foi ovelha negra? Né? Olha lá. Levanta a mão, quero ver. Muito ovelha negra. E nós que estamos nesse meio, que buscamos coisas diferentes, coisas espirituais, expansão de consciência, a gente se sente cada vez mais uma ovelha negra. Primeiro a gente sentiu que era uma ovelha negra porque a gente não fazia nada com a nossa vida, né? E de repente, a gente despertou. E agora a gente é ovelha negra porque a nossa mãe não entende absolutamente nada do que a gente fala. Não é assim? Muito bem. Então, Arnaldo Batista, Rita Lee, Ovelha Negra. Thank you.
exagera, galera. Cadê o Gair? Não some, não. Preciso de você. O que você tem para dizer? Bom, eu queria perguntar para você duas coisas. Primeiro, que você contasse um pouquinho de como é que foi a sua passagem pela Fundação das Artes, o seu curso, na época que você estudou. Conta um pouquinho para a gente dessa história. Pegou, hein? Se eu soubesse, eu não tinha te contado. Na verdade, gente, eu me formei em matemática. Mas aí eu falei, que loucura é essa que eu estou fazendo? Assim que eu acabei, eu comecei em música. Né? Na verdade, a música já me acompanha desde novinha, há muito tempo. Mas eu comecei a fazer canto lírico com a Kátia Guedes, na época. E aí eu tinha uma fama de tremer as janelas lá quando eu cantava ópera. E aí minha voz não parece nada, né? Com aquela ópera, com ópera e coisas do tipo. Então, a minha professora dizia que eu tinha que escolher, ou eu cantava popular ou eu cantava erudito, que na época era tudo muito separado. Eu falei, mas eu gosto dos dois, o que eu vou fazer? Não, sua voz vai ser uma coisa ou outra. E aí, então, eu comecei a mesclar as coisas, né? E eu descobri que a minha voz doce tem tudo a ver com a minha missão, com o que eu tenho que fazer com a música. Então, foi aí que, lógico, eu estudei a ópera, mas eu deixei a ópera de cantinho e fui fazer o popular, porque a minha voz doce, ela traz essa suavidade. E, na verdade, o que eu quero é que as pessoas possam se transportar com a música enquanto você canta. Então, uma coisa melódica, uma coisa suave, para as pessoas se acalmarem, né? Baixar um pouco a ansiedade. Baixa a ansiedade ou não? Então, aí eu parti para fazer um trabalho solo, mas de músicas para relaxamento, músicas de elevação, músicas que as pessoas pudessem abrir a mente e entrar num lugar muito especial, aquele lugar que você pode acessar estados de consciência superiores, onde eu sinto a beleza dentro de mim, onde eu me sinto calmo, tranquilo e em harmonia. Então, foi por aí que eu parti. Você falou duas coisas que me marcou muito agora. Vou começar pela última e depois a primeira. A gente sabe que a canção ela tem um papel fundamental. A canção não é só uma música que tem uma letra ou uma letra que tem uma música. A canção ela é a junção das duas coisas. Essa é a amálgama, né? Aquela coisa que une uma coisa com a outra. A gente sabe que elementos muito importantes da canção é essa junção da letra, muitas vezes, reforçar a melodia acaba reforçando a letra, esse casamento que existe. E você fala, uma coisa que eu acho interessante no seu trabalho, é da forma como você interpreta a canção. Então, essa coisa de saber trabalhar muito bem com a palavra, com o texto, criar esse contexto que existe por trás da canção, ele é muito importante, porque a canção ela transmite isso para a gente, ora um pouco mais eufórico, outra hora um pouco mais relaxado. E eu acho que isso, aproveitando o gancho, você falou da sua missão. E eu olho para essas pessoas que estão aqui hoje à noite, e eu sei que grande parte dessas pessoas tem a ver com a sua missão. E eu queria que você contasse a sua experiência, que você trouxesse um pouco da sua experiência, da sua missão e com o trabalho que você vem desenvolvendo através da música. Ele está pegando pesado, né? Está profundo o negócio. Na verdade, Ogair, nós temos... Eu faço parte de uma instituição fundadora, Mônica de Medeiros, que é uma instituição de caridade e espiritual. E eu entendi no meu caminho, quando eu percebi que eu estava enlouquecendo, porque eu sou meia pancada da cabeça. Eu pareço só equilibrada, mas não sou. Então, quando eu percebi que eu
tinha, eu era perigosa para mim mesma, para me destruir, foi aí então que meu caminho espiritual começou. Comecei a me conhecer, entrei na psicanálise, com a neurociências, com a hipnose. Então, fui trabalhando estados de consciência. Para quê? Para que pudesse me acalmar, o monstro que existia dentro de mim, para que eu me acalmasse. Então, com essa jornada toda, eu conheci a Casa do Consolador e percebi que eu sou muito feliz em fazer alguma coisa por alguém, alguma coisa que faça diferença na vida das pessoas. Seja o meu olhar, seja o meu sorriso, seja a minha voz, seja o meu trabalho, não importa. Mas o que eu quero é que as pessoas possam dizer: nossa, você deixou o seu perfume quando você passou pela minha vida. E eu descobri que isso, para mim, é uma missão muito importante. Foi aí que eu comecei, então, a trabalhar a própria neurociências, como é que a música, como é que certas melodias, certas harmonias, certas dinâmicas influencia no estado de consciência. Então, ela começa a provocar psicologicamente, psiquicamente, dentro de cada um, uma coisa diferente. Seja alegria, seja saudade, seja tristeza, né? Seja bem-estar, seja paz. E, então, eu fui estudando que tipo de maneira que eu posso influenciar no comportamento e nos sentimentos das pessoas. Como é que eu posso fazer com que elas pensem com clareza, sintam com clareza e tragam a sua essência para fora, através da música? Então, foi aí que eu descobri que meu trabalho estava totalmente ligado a isso. Por isso que eu falei da ovelha negra, porque, se eu falo isso para minha mãe, ela fala assim: o que você está falando, que eu não estou entendendo nada? Mas as pessoas que estão aqui participam, de certa forma, dessa jornada, não é? E as pessoas se sentem bem, as pessoas conseguem transmutar uma ansiedade, uma depressão, conseguem transmutar um nervoso num estado mais calmo, por causa dessa beleza aqui. Eu não sei se vocês sabem do impacto que tem cada um de vocês trazendo em conjunto para cada coração que está aqui. Vocês trazem um impacto gigante na mente das pessoas, no coração dessas pessoas. Estou falando sério? Sim. Eles não são lindos? Sim. Yes. Então, deixa o nosso coração lindo. É isso aí. Parabéns. Parabéns para vocês. A música é sagrada. Por falar em espalhar o seu perfume, que você já tem feito isso desde o início, que tal continuar espalhando um pouco do perfume de vocês? Bora. Vamos lá. Então, uma música que eu sou verdadeiramente fã. Todo Sentimento, que dá o nome ao show, Chico Buarque, Cristóvão Bastos, que, inclusive, foi teoria de teses de estudo sobre a complexidade que é escrever uma letra tão magnífica, uma metáfora tão profunda sobre um amor eterno, aquilo que nunca morre, porque o amor não morre. Juntamente com uma melodia. Então, Cristóvão Bastos foi fantástico, e Chico Buarque, então, está para lá de genial. Então, vamos cantar O Eterno Amor. Todo Sentimento. Preciso não dormir até se consumar o tempo da gente. Preciso conduzir um tempo de te amar, te amando devagar e urgentemente.
pretendo descobrir no último momento um tempo que refaz o que desfez, que recolhe todo sentimento e bota no corpo uma outra vez. Prometo te querer até o amor cair doente. Prefiro então partir a tempo de poder a gente se desvencilhar da gente. Depois de te perder, te encontro com certeza, talvez. Cristal. Yeah. João, mestre dos mestres. Na verdade, sempre foi um grande professor na minha vida. Agradeço imensamente dele fazer parte da minha vida, porque ele me fez alçar grandes voos. Obrigada. Ah,
Agora, vamos fazer Lamento Sertanejo, Dominguinhos, Gilberto Gil, nessa linda canção que fala sobre a verdade do povo sertanejo, o verdadeiro povo brasileiro. Arranjos, vou te falar, hein? Vamos para a última música? Vamos, eu não estou cansado, não? A pessoa veio de Belém do Pará e está reclamando. Ela quer o dobro. E a gente brinca nesse Lamento Sertanejo, porque nós temos aqui duas pessoas importantíssimas na minha vida, Silvia e Marcos,
Do Rancho dos Gnomos. Para quem não sabe, alguém deve conhecer o Rancho dos Gnomos. Na verdade, eles é um santuário onde eles recebem animais. E esses animais que vêm de tortura, que vêm de maus tratos, de circos, de zoológicos, de abandono em geral. E eles são grandes heróis que me ensinaram muito a ser empático com a dor do outro. Né? E a gente brinca, porque essa música, ele fala que não sabe comer sem torresmo. Então, eu brinco que eu não sei comer com torresmo, porque eu sou solidária ao porquinho. Então, a gente brinca entre nós nessa música aí. Mas porque eles me ensinaram muito sobre isso, a senciência dos animais, que para nós é extremamente relevante. Se a gente quer um planeta melhor, a gente vai precisar parar de viver de violência. Não é isso? Então, agora vamos... Ah, pode. Gente, o que é o encontro da arte, né? Que noite maravilhosa, que perfume maravilhoso que você espalhou. Muito obrigado pela sua arte. Muito obrigado pela sua vida, pela sua música. E eu tenho certeza absoluta que todos nós aqui fomos agraciados com a sua música, com a beleza que você trouxe para a gente. João, meu querido, muito, muito, muito obrigado pela sua arte, pela sua música, por tanto nos ensinar através da sua música, através dos seus arranjos. Quando eu falo arranjo do João Cristal, o pessoal, uau, que bacana! Eles ficam curtindo cada nota, aprendendo. Parabéns a todos eles, claro, com certeza. Eu queria agradecer a cada um deles. Eu disse isso na segunda-feira que nós participamos de um simpósio na Fundação. E hoje, novamente, quero agradecer a cada um de vocês, cada um de vocês, por terem abraçado esse projeto, a Salada Mista. Além de trabalhar, a gente colher os frutos disso. Muito obrigado. Isso depende do trabalho de cada um de vocês. E muito obrigado, porque eu sou junto com vocês. Muito obrigado pela oportunidade de estar no meio de vocês, para que a gente possa crescer e aprender musicalmente e com a vida. E ter oportunidade como essa. Lari, cadê Lari? Ai, graças a Deus. Eu não posso deixar de terminar antes de fazer a última música. Eu queria agradecer imensamente aqui o pessoal do teatro que tanto nos acolhe aqui na correria. Queria agradecer a Maria, a Nogueira, Ricardo e Danilo, que fazem aqui no teatro som e luz, recepcionam a gente. Eu queria agradecer também, estar presente aqui conosco, Humberto Pastore, da Fundação Pro Memória. Muito obrigado. Ao meu amigo e colega de trabalho, Douglas Bunder, lá da Estação Cultura. Quero agradecer imensamente ao nosso secretário de Cultura, Eric Buzoni, e toda a minha equipe da Secretaria de Cultura, a Ana Paula Demambro, da Fundação das Artes, e a nossa diretora pedagógica, Denise Patini. Quero agradecer ao Leandro, também lá do Almoxerifado, que tem toda uma logística para a gente carregar instrumento, descarregar o pessoal da Cessur. Muito obrigado. Hoje eu queria fazer um agradecimento especial ao Léo de Castro, o nosso clarinetista convidado nessa noite. Que faz parte lá do projeto Bacarelli, foi aluno da nossa fundação, Prata da Casa também, muito obrigado pela sua presença. Ao grupo de trombones, cada um
do grupo de trombones, professor Valdir, meu abraço, minha admiração pelo seu trabalho. Muito obrigado. Queria agradecer também... aos nossos professores que fazem parte desse trabalho junto comigo. Quero agradecer, vou chamar um por um e a gente aplaude eles no final, tá bom? Professor Valdir, professor Mário Quequeto, professora Tati, professor Dinho, professor Rodrigo Braga, que não está aqui. Estou esquecendo de alguém? É isso. Gente, é isso. A Quinta Mista é esse encontro que a gente tem para celebrar os 48 anos e, de uma forma muito especial, para dividir o palco com quem a gente gosta, com quem a gente admira. Muito obrigado pela música de vocês. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Se gostaram, voltem no dia 14 de setembro. Fiquem atentos que a gente vai anunciar o que vai acontecer na próxima programação. Para terminar... a gente vai terminar com uma música bem especial. E vamos aplaudir o Gaí Júnior. Fantástico. Eu agradeço a cada um, cada coraçãozinho que está aqui, viu? Muito obrigado pelo carinho, pela beleza. E nós vamos fazer o shot das meninas... e de Gonzagão, Zé Dantas, que é tão importante, a alegria, né? Contar a nossa fase importante da nossa adolescência. Alguém lembra aqui da adolescência? Então vamos lá, vamos contar essa história. Quando fulora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal de que o amor já chegou ao coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado não quer mais vestir timão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, chorando acordada. O pai leva o doutor, a filha adoentada não dorme nem estuda, não come nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Caru, quando fulora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal de que o amor já chegou ao coração.
Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado, não quer mais vestir timão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas o doutor nem examina, chamando o pai de lado, lhe diz logo em surdina que o mal é da idade, que pra tal menina não há um só remédio em toda a medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela... Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Arranjos João Cristal. Arrasou. Salada mista. Uhul. Vocês. Gente, muito obrigada pelo carinho, pela atenção. Só um problema. Pode ser. Vocês cantam Ovelha Negra agora sozinhos? Se cantar. Vamos cantar. Então vamos cantar. Viva Rita Lee! Uhul! Levava uma vida sossegada, gostava de sombra e água fresca. Meu Deus, quanto tempo eu passei. Quando meu pai me disse, filha, você é a herdeira da família. Agora é hora de você chamar quando alguém está perdido, procurando se encontrar. Ah, baby, baby, não adianta. Oh, não, tire isso da cabeça, põe o resto no lugar. Levava uma vida, gostava de som e de água fresca.
Isso tá lindo. Meu Deus, quanto tempo eu passei sem saber. Foi quando? Você é o quê? Da família. Agora é hora de você assumir. E sumir. Baby, baby. Não adianta chamar ou não. Quando alguém está perdido. Baby, baby, não vale a pena esperar ou não. Tire isso da cabeça, põe o resto no lugar. João Cristal, Salada Mista! Uhul!